A partir de agora, a população de rua de São Paulo vai ter garantia de direitos e qualificação profissional. A prefeitura acaba de aderir à Política Nacional para a População em Situação de Rua. A repórter Thalita Gali acompanha neste momento a assinatura do compromisso pelo prefeito Fernando Haddad no PT. Antes da cerimônia, ela conversou com o coordenador do Movimento Nacional de População em Situação de Rua, Anderson Lopes Miranda. Com a adesão de São Paulo, a política nacional para a população em situação de rua, a cidade passa a receber recursos do governo federal. Este é o ponto mais importante. O Anderson é do movimento nacional da população em situação de rua e ele pode explicar melhor para a gente o que isso significa receber esses recursos agora. Isso é importância para São Paulo, a maior população em situação de rua, que na gestão passada não aderiu. A política. Nessa nova gestão, ela adere a essa política e esses recursos vão vir de todos os ministérios com parceria ao município. Isso é fundamental e importante para nós. Vai ser formado também um comitê intersetorial. O que, que esse comitê vai fazer? Esse comitê já foi formado, né? essa é uma portaria do município e agora hoje eles vão tomar posse, nossos conselheiros do comitê. Eles vão monitorar, acompanhar e deliberar a política, fazer um plano de ação no município de São Paulo, com todas as secretarias municipais. O movimento está nesse comitê. O movimento tem cinco representantes dele direto da rua nesse comitê. Que tipo de ações vão surgir agora? A contagem direto e reto, né? a política habitacional, do trabalho, da cultura, né? nessa virada cultural que nós tivemos em São Paulo, já 43 pessoas da Estação de Rua já trabalharam na virada cultural, já participaram da Fórmula Indy, vão participar da Copa do Mundo, então é inclusão não só social, mas de todas as questões dessa população. Vai ser um avanço muito grande para essa população. Demais, elas estão saindo de fato da invisibilidade na cidade de São Paulo, entrando para a visibilidade na cidade e no país.